Voltamos com o Nazaré Notícias, falando do município de Benevides, aqui na região metropolitana de Belém, que este ano comemora 150 anos de colonização. Foi a primeira colônia europeia na Amazônia e até hoje guarda a memória desse tempo que está presente nas ruas do município. A partir de hoje, o Nazaré Notícias exibe uma série de três reportagens sobre Benevides. Na primeira, vamos conhecer a história do lugar. As ruas hoje asfaltadas, repletas de casas em alvenaria, pouco lembram o passado de Benevides. Nos registros históricos, o lugar surge como uma colônia agrícola da então província do Grão-Pará. Europeus foram convidados para povoar a colônia recém-criada. Muitos desistiram de ficar devido à falta de infraestrutura. Porém, aqueles que permaneceram fizeram história. A região Bragantina, a zona Bragantina como um todo, como foi chamada, ela foi colonizada, transformada em colônias para abastecer a capital de alimentos. Então, esta foi uma dos engenhos construídos pelos irmãos Fanjás. É uma família tradicional de Benevides, uma família de uma posse muito grande, quase que incalculável na época, porque tem fazendas, tem canaviais, tem seringais, tem áreas de castanhais, criação de gado bovino, suíno, serrarias de madeira. Aqui, por exemplo, nós tínhamos um complexo, funcionava um engenho e funcionava uma serraria, tá? E toda essa área que nós temos no entorno eram canaviais que abasteciam exatamente um engenho para produção da cachaça e do açúcar moreno, e tudo isso produzido aqui dentro de Benevides. Hoje, na residência, vivem os descendentes da família Fanjás. Leôncio Siqueira pesquisa a história de Benevides. É ele quem nos acompanha neste resgate histórico. No centro histórico, cada local tem sua importância, principalmente a rua João Fanjás, que homenageia o ilustre morador. É a rua mais importante porque antigamente ela era conhecida como Rua do Trilho, ou seja, era a rua por onde chegava o trem da Estrada de Ferro a Benevides. Existe um detalhe importantíssimo para ser citado, é que essa rua também, ela canalizava para este centro toda a movimentação econômica do município. Ou seja, a estação ferroviária era também um local onde no seu entorno funcionava Benevides. A colônia de Benevides, o seu movimento, as suas lojas, a venda de mercadorias, os embarques da produção, que tudo era feito através da ferrovia, canalizava-se para cá, para este ponto. Aqui, como destaque, além do casarão que vimos ainda há pouco, nós temos a primeira prefeitura de Benevides, que foi construída por Najib Salomão, que morava nesta casa, que hoje é um depósito de bebidas. Nós temos um prédio que está entrando em adequações, de construção, porque ele foi cedido pelo município para que nele fosse construído o Museu de Benevides. Apontando dois prédios, um terceiro está à nossa frente, que é a primeira igreja construída aqui em Benevides, a igreja de Nossa Senhora do Carmo. Nossa Senhora do Carmo foi escolhida como padroeira em 1879, então em 1883 a igreja começa a ser trabalhada, começa a ser construída, passou naturalmente por uma série de processos que vai até chegar ao ponto que ela está hoje de transformação. Com o passar do tempo, vieram as mudanças que atingiram os prédios públicos e até a igreja.
Hoje o prédio da primeira igreja de Benevides virou centro de pastoral. Isso porque em 1994 a prefeitura municipal doou o prédio que pertenceu ao primeiro mercado municipal do município para se tornar então a igreja matriz de Nossa Senhora do Carmo. Nacionalmente, Benevides ficou conhecida como berço da liberdade. Foi a cidade pioneira no estado do Pará a libertar os escravos. 30 de março de 1884. Essa é a data em que aconteceu a libertação dos escravos na Amazônia. E o local que foi escolhido para que esse evento pudesse acontecer foi exatamente aqui em Benevides. E este é o local onde aconteceu essa cerimônia. Na realidade, naquele momento, aqui nós tínhamos a residência do antigo diretor da província, que era Martinho Domiense Pinto Braga. Então, o Martinho Domiense Pinto Braga, ele faz uma grande articulação a nível nacional. O que se pode observar é que essa libertação, ela acontece com uma prévia de organização que pode ser observada da seguinte maneira. Nós tivemos aqui a presença do presidente da província do Grão-Pará, Enés Rufino Galvão, que também era conhecido como Visconde de Maracaju. Nós tivemos a presença de autoridades de todas, de toda a capital, vindo aqui representando todas as classes, representantes de todas as classes políticas, a imprensa representada. Recebemos parabéns de São Paulo, de Santos, província de Pernambuco, província do Ceará, do próprio gabinete de Dom Pedro II, mandando documentos parabenizando a atitude que havia sido tomada na Amazônia, aqui em Benevides. Então, é uma referência fortíssima. O fato ocorreu 4 anos antes da princesa Isabel assinar a Lei Áurea. Desde a semana passada, uma lei que permite a abertura dos supermercados após as 14 horas de domingos e feriados entrou em vigor. Ainda existem desacordos sobre o cumprimento dela. O projeto de lei foi aprovado no dia 19 de maio na Câmara Municipal de Belém. Mas, segundo o Sindicato dos Trabalhadores em Supermercados do Pará, os funcionários não voltarão a trabalhar após as 14 horas do domingo, devido a um acordo coletivo homologado no Ministério Público do Trabalho. Após as greves de 2013 e 2015, o piso salarial dos funcionários passou para R$ 1.034,00, o ticket de alimentação para R$ 220,00 e a carga horária de 42 horas semanais. E agora vamos falar de greve. Enfermeiros e auxiliares de Rio Branco, no Acre, entraram em greve nesta segunda-feira. A greve é por tempo indeterminado. A categoria pede reposição e equiparação salarial. Com cartazes pedindo a valorização da enfermagem, os profissionais se reuniram em frente à prefeitura. Um grupo de catadores de materiais recicláveis do lixão do Aurá fez um protesto na manhã desta segunda-feira em Ananindeua, na região metropolitana de Belém. Os trabalhadores estão insatisfeitos com a escolha da Concaves, cooperativa que ficou responsável por fazer o cadastramento dos catadores que terão que encerrar suas atividades com o fechamento do lixão do Aurá no próximo dia 5 de julho. Os catadores pedem que a Associação de Catadores do Aurá seja responsável pelo serviço. E em nota, a Prefeitura de Belém informou que abriu concorrência pública para cooperativas interessadas em realizar a coleta seletiva aqui em Belém e que somente a Concaves teria se habilitado até a última sexta-feira. Nesta segunda-feira, foi aberto o prazo para cadastramento de novos catadores e até o momento ninguém teria se inscrito. Ainda de acordo com a Prefeitura, quando o prazo terminar, irá avaliar a necessidade de participação de outras cooperativas.